comecei a trabalhar na saúde coletiva em 1989. Na época, eu fiz toda uma carreira. No Brasil, nós começamos a fazer pesquisa através de algumas becas universitárias, que você ainda é um universitário e você começa a fazer parte de grupos de pesquisa. Isso se chama iniciação científica, né? Então, eu me formei em 1990 em Ciências Sociais. Em 1989, eu comecei a participar de pesquisas na área de saúde coletiva, né? E comecei já na área de violência e saúde, que era uma área muito nova, né? Ainda hoje é uma área nova. E na época, assim, esse campo se abria porque justamente estávamos num momento de virada epidemiológica. Né? No fim dos anos 80, exatamente quando eu comecei a trabalhar nesse campo, as mortes pelas causas violentas passaram a ocupar uma posição de grande destaque. Né? Então, desde 1987, as mortes por causas externas, já você isolando uma faixa etária de 5 anos até 49 anos, que era uma faixa enorme, já configurava como a primeira causa de morte. Né? Então, eu entro na saúde coletiva querendo estudar a violência. Muito depois que eu fui entender o que era a saúde coletiva e quais eram, né, os subcampos desse campo, né, tão heterogêneo, enfim. E isso foi uma trajetória de alguns anos. Né? Então, eu entrei para fazer pesquisa na área de violência. E, posteriormente, eu entrei para um grupo, eu acho que isso faz uma diferença enorme, né? Eu entrei para um grupo de pesquisa. E isso, acho que para um jovem pesquisador, faz toda a diferença. Né? Porque você vai ter um diálogo, você vai ter uma trajetória que é muito mais fortalecida pela troca, pelo diálogo, pela reflexão, do que uma trajetória solitária, né? Depois eu segui fazendo o mestrado já em saúde coletiva, né, com o mesmo tema, mas agora, né, isso já era em 1993, eu comecei a trabalhar com uma avaliação de serviços e programas que faziam enfrentamento da violência. Né, e segui por essa trajetória por muito tempo. Né, até hoje eu trabalho nessa linha que conjuga uma pesquisa na área de ciências sociais com um campo investigativo da avaliação. Né? Então, o que eu trabalho desde o mestrado é uma conjugação entre o aporte das ciências sociais com o campo da avaliação. Né? Então, não é nem estrito senso o campo das pesquisas de avaliação social de programas, nem estrito senso a avaliação de serviços de saúde, né, como ainda hegemonicamente reconhecido. Depois eu segui fazendo o doutorado também em saúde coletiva, também na área de violência, né, e também com o aporte das ciências sociais. Então, toda a minha trajetória de investigação foi a partir da mirada das ciências sociais. Né? Eu fui pesquisadora visitante no Departamento de Ciências Sociais da Escola Nacional de Saúde Pública nos anos 90. E depois, assim, segui dando aulas na área de metodologia, né? Isso é um contexto importante, é quando a saúde coletiva, aí já no final dos anos 90, como um todo, né? Na década de 90 toda, ela começa a revelar, pelo menos no Brasil, um grande interesse pelo aporte metodológico das ciências sociais para se fazer pesquisa na área de saúde coletiva.
Né? Então, é a entrada dos métodos qualitativos, do método etnográfico, enfim, se estabelece um diálogo muito rico entre esse arsenal epistêmico e metodológico das ciências sociais com a pesquisa na saúde coletiva. E isso é uma construção de uma identidade muito própria. Porque o cientista social que sai formado em ciências sociais, ele não tem a vivência desse universo que é a saúde coletiva. Né? Seja no âmbito da vivência dos serviços ou o objeto mesmo de reflexão, que é o processo saúde, doença, atenção. Ele não tem essa vivência. Né? Em contrapartida, o profissional que teve uma formação biomédica, um enfermeiro, um médico, enfim, ele não tem essa perspectiva das ciências sociais. Né? Então, quando a saúde coletiva passa a constituir pós-graduações, mestrados e doutorados abertos, inclusivos a outras áreas que não as das profissões da biomedicina, ela traz para o seu interior outros profissionais que tinham saberes muito distintos, né? A comunicação social, jornalistas, linguistas, enfim, cientistas sociais de outras áreas de conhecimento. E isso dá isso permite a construção de uma identidade muito peculiar, que é a sociologia da saúde e a antropologia da saúde. Então, eu acho que a minha trajetória profissional, ela coincide com a conformação desses dois campos na saúde coletiva, latino-americana e sobretudo brasileira, né, que é o campo da sociologia da saúde e da antropologia da saúde. E é nesse processo de construção destas disciplinas, destas áreas disciplinares, imagino que também deve haver havido tensões com outros grupos ou com outras disciplinas. Se a gente toma a saúde coletiva a partir do conceito do Pierre Bourdieu de campo, né? Ele é um campo. É um campo de lutas, é um campo de diversos atores e agências e de interesses distintos, de uma disputa incansável de espaço de legitimidade de poder científico. Sempre foi assim, sempre será, né? E se você pensa na constituição desses três grandes campos de conhecimento da saúde coletiva, que é ciências sociais, planejamento e gestão e epidemiologia, essa tensão sempre houve. Sempre houve. Né? Eu acho que hoje, de uma forma até muito mais madura, né? Muito mais madura do que no início. Do que no início, eu digo quando eu comecei, no final dos anos 80. Né? Eu me lembro, nos anos 90, você, como cientista social, ainda ter que explicar com muita paciência critérios distintos de cientificidade para um epidemiologista. Porque o epidemiologista olhava o trabalho do cientista social e vai dizer assim: não há representatividade estatística desse estudo, portanto, ele fala sobre o quê? Né? Qual a legitimidade, qual a capacidade de generalização desse conhecimento? Né? Acho que ao longo dos anos 90 e nessa já primeira década, já são 20 anos, né? É muito tempo. Eu acho que hoje os distintos campos já estão mais maduros e já tem uma experiência de diálogo, de produção conjunta, de produção interdisciplinar, que há 20 anos atrás ainda era uma novidade. Né? Então, se a epidemiologia continua hegemônica, ela sempre foi e continua sendo, né? Mas hoje já há um espaço de convivência e de reconhecimento de alteridades científicas, de culturas científicas diferentes, de critérios distintos de cientificidade, e acho que é uma convivência mais profícua, né? Capaz de fazer trabalhos mais integrados, enfim, eu acho que o campo amadureceu muito.
Y volviendo un poco a esos inicios, fines de los años 80, principios de los 90, ¿podría reconstruir el contexto institucional donde usted estudió, el contexto político de ese momento? Nos anos 90, a gente já tinha passado por um processo de abertura política, né? No início, eu comecei no início dos anos 90, né? De 89 para 90. Então, a gente estava num franco processo de redemocratização do país e a participação dos movimentos sociais, sobretudo o movimento de mulheres, o movimento pela luta dos direitos de crianças e adolescentes, estava muito forte. No Brasil, muito forte, influenciando de uma forma muito direta a formulação das novas políticas públicas e da própria organização do SUS, né? O Sistema Único Brasileiro, ele é criado exatamente nesse momento de abertura política, né? Então, todos os programas e políticas geradas, políticas nacionais geradas nos anos 90, eles trazem a marca dos movimentos sociais. E na área da violência é a mesma coisa, né? Então você tem as grandes lutas das violências contra as mulheres, né? Levado pelo movimento de mulheres, e aí a gente começa a ter uma influência muito direta na construção de normas técnicas, quer dizer, o movimento social fazendo uma pressão e uma participação direta na construção de políticas públicas, e a participação desses integrantes dos movimentos sociais nos cargos de gestão. Isso foi, nos anos 90, isso foi um grande avanço, né? Então você, nessa época você via com muita clareza, a exemplo, por exemplo, das normas técnicas já serem influenciadas por essa pauta política, né? Então, em 98 nós temos a primeira norma técnica que regula o atendimento às mulheres vítimas de violência sexual. A nível nacional. A nível nacional, né? E isso está traduzindo um conjunto de pautas dos movimentos sociais. Então, a década de 90 na saúde coletiva é uma década de efervescência, né? De grande mobilização e a conquista de tornar a agenda política o que era a agenda dos movimentos sociais, né? Então, em 2001, a gente já tem uma política nacional de enfrentamento da violência. Em 98, a gente já tem uma série de, né? A questão é como sofre a influência dos movimentos sociais, você tem alguns segmentos que são mais de vanguarda e conseguem avançar mais, e outros que vão chegando posteriormente, né? Então, por exemplo, o último ator a entrar no cenário das políticas públicas é o idoso, né? Enquanto o grupo que tem interesses específicos, que tem uma pauta, enfim. E é o grupo último a entrar, por quê? Não é, né? É porque é o último grupo que se organiza politicamente. Porque as mulheres já tinham conseguido, né, eu estou falando do campo da questão das violências contra os segmentos populacionais, né, os idosos são os últimos, o último grupo, é o último segmento populacional que se organiza politicamente. Então, hoje nós já temos uma política de enfrentamento da violência contra o idoso, uma política de saúde para o idoso, e temos como retaguarda grupos organizados. Então, a década de 90, ela toda ela atravessa, é atravessada por essa reorganização política e um impacto bem direto, né, nas políticas públicas de saúde. ¿Y cómo es ese impacto o esa relación, ese vínculo con el sistema académico, el sistema científico en ese momento? O sistema acadêmico, eu acho que ele é sempre um pouco, ele é sempre tardio, né? Ele sempre responde tardiamente, né? Então, você tinha na formação
da saúde coletiva é uma formação ainda segmentada. Então, e infelizmente até hoje, acho que esse problema ainda não foi superado. Né? Então você tinha as cátedras da epidemiologia que não conversavam com as disciplinas de ciências sociais, que por sua vez pouco conversavam com as disciplinas de planejamento e gestão. Né? E isso desde sempre foi muito contraditório, porque as pautas políticas da área falavam da saúde como uma questão complexa, né? Já tinham na sua pauta e no seu ethos identitário que saúde não era uma situação que um campo disciplinar sozinho conseguiria dar conta. Né? Não era, nem a atuação política poderia dar conta de uma forma que não fosse interdisciplinar ou intersetorial. Né? E o ensino, eu acho que isso ainda não mudou, melhorou muito, avançou muito. Hoje o diálogo é muito maior, mas nos anos 90 era bem segmentado. Né? Então acho que hoje avançou, acho que hoje é um diálogo maior entre as disciplinas, e refletida numa ação de pesquisa mais interdisciplinar. Né? Então, acho que essas duas coisas, ensino e pesquisa, elas caminham muito juntas. Né? Então, acho que dos anos 2000 para cá, no final dos anos 90 para cá, esse exercício de prática interdisciplinar, enfim, de pesquisa, acaba influenciando também no ensino. E volviendo al comienzo de la entrevista, comentaba sus primeros pasos en la investigación y esto de sumarse a un grupo de pesquisa. ¿Podrías relatarnos quiénes eran o quiénes fueron los referentes en ese momento y a lo largo de tu trayectoria, los referentes académicos y también políticos de esa etapa? Uh-huh. Yo entré para um grupo que estava se iniciando, que foi o CLAVES, Centro Latino-Americano de Estudos de Violência e Saúde, que na época já estava sob a coordenação do Saul Franco e da Cecília Minari. Né? E era um grupo ainda muito pequeno, era Saul, Cecília, Ednilza Ramos de Souza e Simone Assis. Né? E eu entrei para fazer parte do grupo ainda como auxiliar de pesquisa. Né? E nessa época, Saul estava refugiado no Brasil, né? Ele na época estava sofrendo perseguição política da Colômbia, foi recebido pela Escola Nacional de Saúde Pública e de pronto fez a proposta da criação de um grupo. Né? Por isso o nome já Centro Latino, já começou latino-americano, né? Focando a questão da violência política e da violência urbana. Né? Então, nessa época, Cecília Minari, o Saul Franco era epidemiologista, é uma epidemiologista, e Cecília Minari é uma antropóloga. Né? E as duas, Simone Assis e a Ednilza, estavam fazendo na época o mestrado, eram mestrandas. E eu entrei para fazer, eu era auxiliar de pesquisa, eu estava terminando a formação. Então era um grupo muito pequeno, muito reduzido. Depois o grupo teve a adesão do Otávio Cruz Neto, que também era um sociólogo. Né? Então desde o início esse grupo já começou de forma interdisciplinar. Né? O grupo foi crescendo, nós fomos agregando outros pesquisadores, estatísticos, bioestatísticos, comunicadores sociais, enfim, antropólogos. Enfim. O grupo foi crescendo em torno desse projeto de pesquisa interdisciplinar. Né? E isso para a época era uma grande novidade. Né?
Porque o que se tinha nas pesquisas, ou de epidemiologia, né? Cada um na sua caixa, né? Então, o tema violência, eu acho que ele invocava, né? Ele demandava já uma abordagem de maior complexidade. E eu me lembro que, na época, as referências, e elas são referências ainda muito vigorosas para análise da violência, era o Domenac, era o próprio Pierre Bourdieu, que continua sendo uma referência importante, né? E a própria construção do grupo, né? Cecília Minay se tornou uma, né? Se constituiu como uma referência, assim, como uma pensadora da área de saúde coletiva, de violência a partir da visada do aporte na saúde. Né? Então, esse diálogo, no nosso caso, sempre foi entre ciências sociais e epidemiologia, sempre foi dado, né? desde o princípio do grupo, desde a constituição do grupo. E luego, bueno, desde esos inicios, la opción de mirar la violencia, específicamente en el tema de mujeres y crianzas, surgía a partir de alguna actitud particular, de por qué se construyó una línea central en tu trayectoria. Yo por mucho tiempo trabajé con la cuestión de crianza adolescente, pero mi enfoque siempre fue a análise do enfrentamento, das respostas sociais ao fenômeno da violência. Né? Então, eu sempre me interessei a analisar, a avaliar, a compreender como que a sociedade brasileira se organizava de alguma maneira e institucionalizava essas respostas, através de programas, de políticas. Né? E em que medida que essas propostas eram de fato implementadas ou não. Né? Então, assim, a construção de uma política ou de uma proposta de ação pública, né, era um pouco que analisar a sua, também a sua implementação e os seus usos e os seus desusos, né? Como que essa trajetória era reinterpretada pelos atores, como que ela era institucionalizada ou não, que descontinuidades ela sofria, né? Então, essa sempre foi a minha trajetória, né, de estudo. O grupo Claves, ele, por ter essa abordagem sempre, ciências sociais e epidemiologia, foram criando-se certos nichos de trabalho, né? E um deles foi sempre analisar as causas externas, uma análise epidemiológica dessas causas externas. Então, ora, quando as causas externas apontavam os acidentes de trânsito como a principal subcausa, o grupo começou a se dedicar à questão do acidente de trânsito. Quando a questão da violência, dos homicídios, passou a figurar uma causa importante, um grupo se dedicava a isso. E paralelo sempre as faixas da vida, né? Os ciclos da vida, né? A violência contra a criança, a violência contra a mulher, a violência contra o idoso, né? Eu acho que a grande lacuna foi nunca ter estudado violência contra os homens, que é impressionante. Só muito recentemente que os homens estão sendo descobertos pela saúde coletiva, né? No caso brasileiro, agora que se tem uma política nacional de atenção ao homem, né? Porque a saúde coletiva sempre visou mulher e criança, né? E mulher pensando no ciclo reprodutivo, né? Então, os serviços de saúde, historicamente, foram sendo construídos em torno desses dois públicos-alvo, né? Criança e mulher em fase reprodutiva. Os idosos, assim, marginalmente, os homens, isso nunca foi uma questão de saúde coletiva. Né? E no caso da violência, isso foi uma lacuna histórica. E continua sendo uma lacuna histórica. Né? Você não pensar a questão do adolescente, do homem jovem, é um equívoco, é um erro. E continua sendo.
né? Isso ainda é muito incipiente, muito inicial. E siguiendo un poco en esta línea de la evaluación y las distintas programas o proyectos de investigación en los que participaste, ¿podrías relatarnos un poco esta cuestión de la metodología y cómo una metodología de carácter participativo fue teniendo lugar en estos proyectos? Sí. Eu faço essa linha de trabalho desde a minha dissertação de mestrado, que foi de 1991 a 93. Então, primeiro percorri uma trajetória mais ortodoxa de avaliação, né? Que é você construir os indicadores, você construir uma matriz de avaliação. Mas desde sempre, justamente por essa origem nas ciências sociais, os aportes de produção empírica, de produção de dados, de produção de pesquisa, eles sempre foram das ciências sociais. Então, desde sempre, eu e o grupo, né, o grupo a qual eu me filiei e me filio até hoje, a gente sempre trabalhou com um aporte da perspectiva qualitativa, da perspectiva de trazer para o campo da avaliação os sentidos atribuídos pelos sujeitos. Né? Que sentidos que os agentes e que as pessoas envolvidas, direto ou indiretamente, na produção dessas ações de intervenção, que sentido eles dão ao fenômeno, à sua própria ação, a essa trajetória? Entendendo que isso faz parte da avaliação, entendendo que esse conteúdo, né, simbólico, ele vai ser um aporte explicativo fundamental para entender a própria ação avaliada. Né? Isso acho que segue até hoje. A seguir eu comecei a me dedicar já uns 8 anos atrás, as metodologias geradoras de consenso. Né? E aí tem uma parceria com o Unicef, uma parceria com alguns órgãos internacionais que passam, e aos ministérios, né? A gente tem feito parceria com o Ministério de Saúde, com o Ministério de Justiça e de Direitos Humanos, né? Até por conta da interface da questão da violência. Né? E a demanda sempre foi por avaliar ações políticas, né? E isso é uma responsabilidade enorme, você avaliar um programa nacional, você avaliar uma intervenção que envolve dezenas, né, de atores, de autores dessas ações e pelo menos milhares de agentes. Né? Então é de uma responsabilidade enorme. E a gente começou a entender que era preciso trazer para essa trajetória metodologias capazes de ampliar as vozes, de ampliar a escuta desse processo avaliativo. Né? E aí a gente começou a se dedicar, eu me dediquei até hoje, continuo estudando essas metodologias de consenso. Como é que você produz um projeto de avaliação de forma participativa? Né? Pactuando o que vai ser avaliado, como que você vai fazer essa trajetória de avaliação, né? De análise avaliativa, de avaliação. Nessa trajetória, é um percurso muito interessante, porque você tem em mãos um produto que é o que se pactuou e a análise do processo. O que, que ficou de fora? O que foi rechaçado pelo grupo? O que, que o grupo não quis que entrasse nesse projeto de avaliação? Né? Analisar o que, que o grupo não quis que entrasse, talvez seja o mais rico da análise, né? Porque os métodos de consenso, eles não são melhores nem piores. Eles revelam exatamente um determinado nível de consciência histórica, técnica e política sobre um assunto.
Né? Então, o que, que a gente inclui no processo avaliativo? E o que a gente exclui também é uma análise muito rica. Né? E isso, eu acho que é uma contribuição interessante do campo das ciências políticas para a saúde coletiva. Né? É uma contribuição importante no campo da sociologia das instituições, da sociologia do conhecimento. Né? Então, esse diálogo ele é necessário. E em algum momento de sua trajetória, tuvo alguma participação, não como evaluando, sino em la gestão, em algum cargo de gestão em campo da saúde? Olha, ou algum oferecimento para trabalhar? Oferecimento para trabalhar houve muitos, mas a experiência de gestão, a única experiência de gestão que eu tive foi a gestão de um pós-grado, né, de uma pós-graduação em saúde coletiva, que eu estou exatamente terminando a gestão agora em dezembro. Né? Então foi uma experiência de 3 anos de gestão, mas gestão acadêmica. Né, gestão de um programa de mestrado e doutorado do Instituto Fernandes Figueira, que é uma unidade da Fiocruz. Né. E é uma experiência muito singular, né, porque você, ao mesmo tempo, você tem que dar conta de um projeto político-pedagógico, né, ou promover um debate sobre esse projeto político-pedagógico. Tem a parte de gestão administrativa propriamente, né, que é muito pesada, muito pouca verba, muita burocracia, uma burocracia horrorosa, e você ainda tem que dar conta de alinhar o programa às perspectivas contemporâneas do que seja um bom programa, o que está vigente como um parâmetro de um bom programa na área, né? Que é por onde você vai ser avaliado. Né? Porque no Brasil a gente tem uma avaliação trienal. A cada 3 anos aquele programa ganha uma avaliação e uma nota. E essa nota, obviamente, como toda avaliação, vai repercutir politicamente no programa. Então, essa foi a minha única experiência de gestão. E poderia relatar-nos um pouco o seu trabalho como editora da revista Cadernos e do mundo editorial? Muito bem. Você sabe tudo isso. Que pesquisa! Então, o Caderno de Saúde Pública é um periódico brasileiro que tem mais de 2 décadas de existência. É um periódico que existe pela criação da própria Fiocruz, né? Ele tem um aporte financeiro da Fundação Oswaldo Cruz e um aporte complementar de institutos nacionais, como o CNPq e a FAPERJ, mas o grande aporte é a Fiocruz. E eu fui convidada de uma forma até muito singular. Né? Eu estava terminando o doutorado e o editor, que é o Carlos Coimbra, o editor-chefe, né? Ele me pediu que eu fizesse uma resenha de livro, porque a revista tinha sessões variadas e uma delas era de resenha de livros. E o livro em questão era um livro de um antropólogo brasileiro muito famoso que tinha relançado um livro. 10 anos depois ele relançou o livro. E eu fiz a resenha. Fiz porque achei ótimo, eu gostava do autor, enfim. Que autor era? Era o Gilberto Velho. E eu fiz a resenha, enfim. E a resenha foi elogiada pelo autor. O autor, ele falou assim, nossa, foi uma resenha muito bem feita, eu gostei muito da resenha, enfim. Eu não tinha a menor pretensão, a menor ambição, o menor conhecimento sobre o que era esse universo editorial. E aí o Carlos, a partir daí, me chamou para ser a editora da sessão de resenhas. Foi até muito legal.
Eu fiquei nessa área por uns anos, uns 3, 4 anos, e depois eu fui convidada a ser editora de ciências sociais, né? Da seção de ciências sociais, porque o Caderno de Saúde Pública é uma revista que recebe artigos de todas as áreas, né? Não é especializada em epidemiologia, enfim, ela recebe artigos de todas as áreas. E eu passei a compor o grupo dos editores associados na área de ciências sociais. E sigo até hoje, eu estou há mais de 10 anos nessa trajetória, né? E é uma experiência muito rica, muito rica, muito rica, porque você vê, você acompanha de uma forma, de um lugar muito privilegiado, numa posição muito privilegiada, a produção da área, né? O que ainda não foi publicado, que está se candidatando à publicação, né? Então é uma experiência muito privilegiada, né? E que cambios ou que transformações se ven desde el mundo editorial, desde la editorial de la revista, del campo a la salud colectiva en estos años? En esos últimos, acho que son 13 años que estoy en la revista, más o menos. O primeiro cambio, né, a primeira mudança mais significativa foi o aumento exponencial do número de artigos. Por quê? Porque as agências de pesquisa e as agências de fomento ao pesquisador passaram a ter como moeda de avaliação do pesquisador o quanto ele publica. Se ele publica pouco ou se ele publica muito, né? A publicação passou a ser a moeda ouro, né? O padrão ouro. Para os programas de pós-graduação e para os pesquisadores individualmente. Então, isso repercute de forma direta nas revistas, porque, para você ter uma noção, no início dos anos 2000, né, 2001 mais ou menos, o Caderno de Saúde Pública recebia por ano 300 a 400 artigos que estavam se candidatando à publicação. Em 2010, esse número vai para 1.600, 1.700 por ano, né? Então, a primeira e grande observação é esse aumento exponencial de procura de, né, artigos candidatos. Consequentemente, a taxa de recusa, porque você tem uma concorrência, uma competência, né, enorme. Então, a taxa de recusa aumenta muito. Aumenta em torno de 85% de recusa, que é o que a gente mais ou menos, né, de 80% a 85% de recusa. Então, você tem uma competição hoje muito maior, né? E o editor se vê obrigado a decidir de uma forma muito mais dura do que outrora, né? Ele tem que ser muito mais excludente do que inclusive, por conta dessa margem, né? Essa é, acho que é a primeira questão, né? A segunda questão que se observa no campo editorial brasileiro, e isso é muito positivo, é o aumento das revistas, muito positivo para a minha área, o aumento das revistas que tem de revistas brasileiras em saúde coletiva, que tem uma identidade das ciências sociais em saúde, que publicam, que tem na sua missão editorial esse tipo de produção. Porque antes, basicamente, o que era hegemônico eram os artigos de epidemiologia, né? Então, continuam sendo majoritariamente, mas hoje há um número bem maior de revistas nas ciências sociais, né, que aceitam, que têm essa vocação. A terceira característica, e essa, a meu ver, ainda é nociva, negativa, é que a agência
que analisa os programas de pós-graduação, que é a CAPES, né, ela criou, e isso era uma necessidade, ela criou um ranking para atribuir nota à produção científica dos programas. Ela precisou criar um ranking para quantificar essa produção. Ao criar esse ranking, né, você publicar na revista A vale tantos pontos. Você publicar na revista B vale menos pontos, né? Então, esse ranking criou um efeito nocivo, que foi, primeiro, de excluir do seu ranking topo revistas brasileiras, o que é tremendo paradoxo, né? É um ranking para avaliar a produção das pós-graduações brasileiras, que não tem no seu extrato mais alto nenhuma revista nacional. Né? Você tem um extrato imediatamente superior, né? Então é A1, A2, aí vem B1, B2 até B5, né? E cada letra dessa significa um número de pontos, né? Então isso criou um ranqueamento das revistas que não fala na qualidade das revistas de forma alguma, mas acaba induzindo procuras, né, privilegiadas ou não para esta ou aquela revista. Porque você sabe, se você publicar aqui, vale duas vezes do que você publicar em outras revistas. Isso acaba tendo um efeito negativo, sobretudo para as revistas novas, né? Então, esse ranqueamento, que é externo ao universo editorial e ao esforço editorial brasileiro, acabou criando uma repercussão direta e nociva, sobretudo para as revistas jovens, as revistas que estão, né, começando. Então, essa é uma evidência. Paralelo a essa experiência de editoração, né, do mundo editorial de periódico, né, de revista científica, eu também coordeno uma coleção de livros da editora Fiocruz. A Fiocruz é uma editora, né, que tem duas linhas, assim, duas orientações editoriais. Uma é do livro de balcão, o livro comparece, né, o autor solicita que aquela obra seja analisada, vai ser analisada por pareceristas ad hoc, enfim, e ele vai publicar um novo livro na editora. Paralelo a isso, tem uma orientação editorial que são as coleções, né? Aí tem várias coleções, a editora tem várias coleções, eu coordeno uma que é uma coleção temática que se chama Criança, Mulher e Saúde, né? Que de uma certa forma está ancorada no próprio programa que eu coordeno, que é a pós-graduação, né, mestrado e doutorado em saúde da criança e da mulher. Então, essa é uma outra experiência, de livros, né? Então, dessa experiência editorial, que é totalmente diferente, o grande problema é o tempo que você acaba levando num processo de editoração de livro, né? É uma editora excelente, mas que tem um staff pequeno, tem um grupo, né, pequeno. Então a fila demora muito, né? Até você produzir um livro inteiro, entre, que como é uma editora científica, tem que passar por parecerista ad hoc, né? E aí esse processo, imagina, passar pelo parecerista ad hoc, volta para o autor, volta para o parecerista. E aí que começa o processo de editoração de livro, leva 2 anos. Né? Leva 2 anos. Então isso, né? De revista, a gente está levando em torno de 7 meses para publicar um artigo. Então é uma diferença enorme, enorme, né? E o que acontece?
assim, boa parte dos pesquisadores, principalmente nessa área das ciências sociais, começam a abandonar essa tradição do livro porque ela tem um retorno muito alto, né? Então, eu acho que essa é uma mudança na cultura editorial, né? Você cada vez privilegia mais o artigo porque ele vai te dar um retorno de avaliação, né? A avaliação do teu currículo, do teu, enfim, valor institucional, entre comillas, né? Entre aspas, muito mais rápido que o livro. E desde estos distintos espacios de pertenencia, ¿han tenido vínculos con otros institutos o otros espacios en Latinoamérica en el tema de salud, en el tema de violencia? Yo acho que a grande parceria que a gente estabeleceu, ou a parceria mais duradoura, né, foi com Lanús, foi com o grupo do Hugo, né? Essa acho que é a parceria mais duradoura que o grupo estabeleceu, né? Isso, sem dúvida nenhuma. A gente já fez algumas parcerias com outras instituições, mas mais rápidas, mais curtas. As parcerias, como o Brasil é muito continental, né, nós temos feito boas parcerias nacionais, né, com outras instituições, né, com outras frentes universitárias. Essas seguem, né, porque a gente tem uma forma de trabalho, somente com pesquisas que são multicêntricas, né, e a maioria das pesquisas com as quais eu trabalho, que eu coordeno e que os parceiros do meu grupo também, são pesquisas multicêntricas, né. Então, como que a gente trabalha? A gente tem por hábito, assim, na cidade, na província em que a pesquisa multicêntrica vai se realizar, a gente faz sempre uma aliança, um convênio, uma parceria com a universidade local, né? E isso tem sido muito bom, né? Primeiro porque você fortalece as universidades locais, né? E segundo porque cria parcerias, cria trocas acadêmicas, trocas de formação, né? Porque esse parceiro, ele vai trazer os seus alunos de graduação, de pós-graduação, né? E a nossa ética de trabalho tem sido sempre a de produzir os dados e as análises em conjunto. Então, a gente publica junto, né? Então, essa parceria não é só, não é uma lógica de subalternidade, é uma relação de parceria, né? E isso tem sido muito, muito bom, muito rico. Y bueno, quizá para cerrar la entrevista, siempre hacemos una pregunta final en relación a la mirada del campo de la salud colectiva hoy, en el caso brasilero, de la reforma sanitaria, en qué estado está y cuáles serían los desafíos a futuro de este campo. Essa é uma pergunta e tanto, né? Não é uma pergunta e tanto. Eu acho que o campo hoje revela uma maturidade enorme, né? Hoje nós já estamos partindo para uma experiência, hoje não, um par de anos, né? Nós já estamos numa fase de construção da carreira de saúde coletiva. Uma carreira universitária, né? Porque historicamente a saúde coletiva, enquanto um campo de formação, né? De formação de pesquisadores, de formação de quadros, ela sempre foi uma carreira de pós-graduação, né? Então você tinha um médico, um enfermeiro, um cientista social, um nutricionista, etc, etc, que já formados nos seus campos de origem, né? Iriam ter uma formação em saúde coletiva, né? Hoje a gente já está num nível em que essa formação se dá no nível de graduação, como carreira, né? Eu
Eu ora acho isso uma ideia maravilhosa, ora eu temo por essa trajetória, né? Porque talvez por conservadorismo, né? Porque o que sempre me chamou de uma forma, chamou assim, a atenção, é exatamente as tensões existentes entre trajetórias científicas diferentes, de formação diferente, de paradigma diferente. E essa tensão, né, é que sempre deu o moto, né, do trabalho em saúde coletiva, né, esses antagonismos, essas lutas e essas diferenças, né? Então, quando você forma já uma carreira, eu não sei em que medida que essas tensões não vão sendo amenizadas ou atenuadas numa identidade mais homogênea, né? Então, horas eu acho isso uma ótima ideia, mas eu fico, será que isso, né, vai? Enfim. No campo da produção de pesquisa e de conhecimento, qual sempre me vinculei, acho que novamente os programas de pós-graduação brasileiros e a forma como eles vêm sendo avaliados têm produzido hoje, por um lado, uma diversidade muito grande de vocações e, por outro lado, uma certa, não diria cisão, acho que cisão é muito dramático, não é uma cisão, mas uma certa criação de identidades apartadas. Então, hoje você tem mestrados e doutorados em epidemiologia. Então, alguém pode sair epidemiologista e nunca ter passado por uma formação de planejamento de gestão. E ainda assim será um epidemiologista. E ainda assim será alguém do campo de saúde coletiva. Né? Isso outrora, há 20 anos atrás, há 10 anos atrás, isso era impensável. Como que alguém na área de saúde coletiva não foi exposto exatamente a essas tensões, né? E a esses confrontos de paradigmas, de tradições científicas, que sempre enriqueceu o campo, né? Então, à medida que esses campos se autonomizam, né? Então, que você tem uma pós-graduação só em política e planejamento, só em, né, ou só em ambiente. Agora nós temos as autonomias temáticas, né? Talvez esse seja o futuro que se apresenta para o campo de conhecimento, né? Temas que agregam diversos campos de conhecimento, né? Então, hoje nós temos campos como ambiente, saúde dos trabalhadores, enfim, que acabam no interior daquele conjunto temático agregando as tradições originais da saúde coletiva, né? Como que é a produção do pensamento de saúde coletiva reverbera no campo da atuação sanitária, né? Como que isso repercute no campo do SUS? O SUS, ele sempre, talvez eu esteja sendo otimista, mas eu acho que o SUS sempre se beneficiou desse diálogo. Então, os gestores da área de políticas públicas de saúde, os grandes gestores, eles sempre se lançaram mão desse diálogo com o campo da saúde coletiva, com os pensadores da saúde coletiva, com os professores, pesquisadores, etc., etc. Acho que hoje há uma gestão mais profissional do que outrora. Profissional no sentido de um conhecimento de gestão hoje no Brasil. Há 20 anos atrás, o que você tinha eram cargos políticos, que seriam os secretários de saúde, que seriam os ministros de saúde, eram cargos políticos. Ainda são, naturalmente, cargos políticos, mas hoje, cada vez mais raro, né, você ter um gestor que não, ou que possa dizer, eu não conheço nada de gestão e planejamento, eu não conheço nada desse campo, né, eu só faço aqui uma chefia política. Hoje isso está cada vez mais raro.
né? E aí eu acho que isso é um grande avanço. Agora, em contrapartida, o SUS ainda continua padecendo de muitas lacunas entre a sua proposta política e o que de fato acontece no dia a dia dos serviços e na qualidade dos serviços prestados à população. Acho que há um hiato, sempre houve um hiato grande entre a ideologia SUS e a execução real do sistema de saúde brasileiro. E isso eu acho que é o grande desafio. É o grande desafio, é aproximar os seus princípios, as suas diretrizes, enfim, o projeto de cidadania que o SUS promete e o que ele consegue cumprir na prática dos serviços. Nesse sentido, a academia, enfim, os pesquisadores têm um papel inequívoco, né? Inequívoco. Muito obrigada. Eu que agradeço.